lá se daí foi uma boa ideia. Hard, eu acho. Esse cara joga bem. Caraca, não era o Dead Hard aquela hora. Ele joga muito bem. Joga pra caramba, mano. Meu Deus, como que você fez isso? Dane-se. Chega aí, vai. Nossa, esse grupo é bom. Nossa, esse grupo é muito bom. Esse, eu acho que é um SWF. Eu acho. Você usou seu Dead DH muito cedo, menino. Falta um só. Ah, que droga! Eu queria ter pego ela. É ela que tá faltando. É ela que tá faltando. Caraca, menina! Fechou, fechou, fechou? Fiz ele gastar? Acho que eu não fiz não, esse cara joga muito bem, mano.
Caraca, perdi a pessoa. Caraca, mano, tinha duas pessoas ali, eu perdi a outra. Eles jogam bem. Tá fazendo isso, velho? Meu Deus, menina, cai! O demônio! Cara, me deu uma paletada durante o bagulho. Ele é muito bom. Essa, né? Dá o DS aí. Cara, é muito bom.
cara manja, o cara sabe o que tá fazendo. Eu tenho sorte de ter conseguido pegar esse cara na partida. Ele joga muito bem. Não é à toa que ele usa essa roupa. Essa roupa é uniforme de quem joga bem.